do chapéu. Quando ouve falar em Amandel, seu Madruga fica louco, seu Madruga quer batalha. Todo tipo não a ele me detalha. Mas seu Madruga é boa, tem dia que não tem na vida, perdeu a fé. Quem sabe um dia que recém, seu Madruga simplesmente ganha na loteca como ele quer. E aí sim, seu Madruga milionário agora queima o galho de toda a população. Seu caca pra todo mundo, porque então falou mais fundo o que ele tem no coração. Seu Madruga se perturba, fica em cima do chapéu. Quando ouve falar em aluguel, seu Madruga fica louco, seu Madruga até trabalha. Todo tipo de a ele desembalha. Mas seu Madruga é boa, tem dia que vive contente, tem a vida terceira fé. Quem sabe um dia de repente, seu Madruga simplesmente ganha na loteca como ele quer. E aí? Seu Madruga milionário agora quebrou o galho de toda a população. Deu casa pra todo mundo, porque então falou mais fundo o que ele tem no coração. Seu Madruga se perturba em cima do chapéu. Quando ouve falar em aluguel, seu Madruga fica louco, seu Madruga se atrapalha. Todo tipo não a ele desembalha. Mas seu Madruga é boa, tem dia que vive contente, tem na vida terceira fé. Quem sabe um dia de repente, seu Madruga simplesmente ganha na loteca como ele quer. E aí, seu Madruga milionário agora quebrou o galho de toda a população. Seu caça pra todo mundo, porque então falou mais fundo do que ele tem no coração. Madruga se perturba, fica em cima do chapéu. Quando ouve falar em aluguel, seu Madruga fica louco, seu Madruga até trabalha. Quando fica o chão, aí ele desembalha. Mas seu Madruga é boa, tem dia que ele contente, tem a vida terceira fé. Quem sabe um dia de repente, seu Madruga simplesmente ganha na loteca como ele quer. E aí, seu Madruga milionário agora quebrou o galho. Vou matar você, Ikuyo Kenshin. De toda a população, deu casa pra todo mundo, que então falou mais lindo que eu me dei no coração. Madruga se perturba, fica em cima do chapéu. Quando ouve falar em aluguel, seu Madruga fica louco, seu Madruga até trabalha. Todo tipo são a ele que desembalha. Mas seu Madruga é boa, tem dia que tem na vida terceira fé. Quem sabe um dia de repente, seu Madruga simplesmente ganha na loteca como ele quer. E aí, seu Madruga milionário agora quebrou o galho de toda a população. Todo mundo curte, então falou mais tudo o que ele tem no coração. Luna! Seu Madruga se perturba, fica em cima do chapéu. Quando falar em aluguel, seu Madruga fica louco, seu Madruga fica louco. Joker! あとは警察だな。